a todos. Que a paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. É sempre uma alegria de terças e sextas, porque estamos aqui reunidos em nome do Cristo e que de alguma forma nós vamos compreendendo melhor todas as lições que Ele nos deixou sobre a ótica da doutrina espírita, que é, como já se fala no Evangelho, o Consolador Prometido. Então vamos rogar a Deus Pai Todo-Poderoso, Senhor de nossas vidas, ao nosso Divino Mestre Jesus, que envolva todos, de forma que possamos absorver os ensinamentos da noite, mas acima de tudo colocá-los em prática em nossas vidas. Que assim seja, graças a Deus. Hoje eu trago para vocês esse tema, tributo à mediunidade. É importante que nós tenhamos o conhecimento de todos os valorosos irmãos médios que contribuíram para que hoje a santa doutrina estivesse fixada em nossos corações. E esse é um processo que vem desde as priscas eras, onde muitos irmãos pereceram, de forma que ainda a sociedade daquela época não compreendia e era estigmatizado, seja como bruxo, como mago, como feiticeiro ou como agente das trevas. Então todos esses irmãos que nós vamos aqui relatar fazem parte do contributo para que hoje a santa doutrina estivesse em nossos corações de uma forma tão arraigada e tão positiva. E por isso que é importante que tenhamos esse conhecimento a respeito dessas pessoas. Primeiramente, antes da gente iniciar, lá no item 159 do Livro dos Médiuns, Kardec diz que qualquer pessoa que receba em qualquer grau a influência dos espíritos, portanto, é médium. Mas é chamado de médium ostensivo, aquele que evidentemente tem os traços de uma maneira mais intensa. Mas isso significa dizer que todos nós somos médiuns, porque todos nós, de alguma forma, recebemos a influência do plano espiritual. Tanto é que na questão 459 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta se os espíritos influenciam em nossos atos e em nossos pensamentos. E a resposta é peremptória: sim, de tal ordem que são eles que vos influenciam. Então veja, de toda forma, os espíritos estão a nos influenciar. Né? Tiago nos dizia que estamos envoltos em uma nuvem de testemunhas. Então, se estamos em volta, né, desses irmãos que a gente não vê, alguns acabam vendo, significa que os nossos atos e os nossos pensamentos estão constantemente sobre a ação da espiritualidade. E aí também levantamos aquela questão: mas se eles nos influenciam, aonde está o nosso livre-arbítrio? Essa é uma questão importante que a gente tem em mente, porque da mesma forma que eles nos influenciam para o bem, aqui o anjinho do bem, tem ali o demôniozinho do mal, que também nos influencia. Então veja, é um jogo de forças iguais, e nós é que vamos ceder a esse lado ou aquele lado. Então há um equilíbrio da natureza, e esse equilíbrio da natureza faz parte do processo em que nós somos o fiel da balança. Então, deixa eu só pedir para ele diminuir um pouquinho o som. Diminui um pouquinho o som. Coisas da técnica. Então, todos nós, de alguma forma, estamos sendo influenciados e nós é que escolhemos para qual lado vamos ceder as nossas influências. Alguém conhece esse cidadão aqui? Alguém arriscaria? Não? Ele diz que a história da mediunidade e o espiritismo se interpenetram, né? Esse cidadão é o nosso Herculano Pires, o filósofo espírita, pesquisador e talvez a figura mais importante do aspecto doutrinário que nós já tivemos até então. Ele traduziu todas as obras da codificação e fez inúmeros livros, e ele é muito importante porque ele, vamos dizer assim, tinha um conhecimento profundo a respeito da doutrina e publicava os seus livros, e era um norte para aquele momento, para aquela
aquela época, então ele é crucial dentro do nosso, da nossa doutrina. Guardem esse nome, tá certo? E nós vamos então começar a perceber que desde priscas eras os espíritos sempre nos influenciaram, né? Porque na verdade eles são os instrumentos de difusão do conhecimento humano. Ora, se nós recebemos, como está lá na questão 459, a influência dos nossos atos e dos nossos pensamentos, nós temos que parar para pensar que todas as épocas da humanidade foram dotadas de ensinamentos importantes. Tivemos ensinamentos nas priscas eras e temos até hoje. E esses ensinamentos, na maioria das vezes, eles vieram de ordem mediúnica. Então nós vamos pegar lá na antiga Índia, nós tivemos os livros vedânticos, né? Ou o livro dos Vedas, que é considerado os livros mais antigos da nossa civilização. E quem recebia esses livros eram chamados Mahatmas ou os Brahmanes, que na verdade eram os médios daquela época. Então nós temos, já na antiguidade, já, vamos dizer assim, um processo de conhecimento, já dizendo que existe um Deus. Obviamente que o livro dos Vedas está cheio de simbologia, está cheio de parábolas e assim sucessivamente, mas para aquela época foi muito importante, porque ele já norteava a fé humana e já trazia a existência de um plano espiritual em contraponto com o plano material. Então foi o primeiro aporte de ensinamentos a qual a humanidade recebeu via mediúnica. Nós temos na sequência, também no Antigo Egito, chamados iniciados ou sacerdotes. E temos inúmeras histórias a respeito desses sacerdotes, em que tinham um profundo conhecimento do magnetismo, tanto é que até hoje tem múmias conservadas, com alimentos conservados, com situações que a ciência ainda sente, vamos dizer assim, muito intrigantes de como eles se conservaram. Então eles dominavam técnicas de ordem específicas que a ciência hoje ainda estuda. Se vocês pararem para observar aquelas pedras gigantes, né, que foram construídas, as pirâmides, de forma completamente simétricas, baseando-se em azimute entre norte e sul, exatamente em determinados pontos, em graus, tudo isso perfeitamente feito de uma maneira que até hoje a ciência não acredita como aconteceu. Nós temos na antiga Judéia os sacerdotes e os profetas. Quem leu aí o Antigo Testamento vai ver ali que está repleto de profetas, né? O profeta nada mais é que aquele médium que recebe alguma forma, de alguma forma, revelações do plano espiritual e revelações que geralmente visam o futuro. Se vocês observarem lá Isaías e outros profetas, naquela época, há mais de 600 anos, eles já previram a vinda do Cristo. Previram que ele ia ser crucificado, previram que ele ia renascer 3 dias após, veja, mais de 600 anos isso, está lá no Antigo Testamento. Então como é que esses profetas tinham esse conhecimento? Vinha por ordem mediúnica. Na Grécia, os oráculos e as pitonisas, também muito conhecidas, né? Existe uma passagem do rei Saul, se vocês recordo um pouquinho a respeito do Antigo Testamento. Nós tivemos 3 momentos do Antigo Testamento onde tiveram interdições à mediunidade. A primeira foi com Moisés, no livro Deuteronômio. A segunda foi no segundo livro de Samuel, a qual o rei Saul, que era um rei, vamos dizer assim, muito paranoico, certo? Resolve, de alguma forma, novamente interditar a mediunidade. E por que se proíbe a mediunidade? Já pararam para pensar? Se proíbe porque ela está acontecendo de uma maneira exacerbada, não é isso? Se proíbe porque há, vamos dizer assim, um intenso tráfico entre o céu e a terra de forma desordenada. E por isso, então, Moisés proibiu e depois Saul proíbe novamente. E Saul, então, após essa proibição, em determinado momento, ele resolve consultar a chamada pitonisa de Endor, mesmo contra a sua própria interdição, a própria lei que ele estabeleceu. E ele se disfarça, vai na calada da noite até a pitonisa e pede para ela evocar Samuel.
Então veja como é que é essa questão da mediunidade que interferia e interfere até hoje em nossas vidas. E por que então Saul resolve procurar a pitonisa? Porque ele queria saber se, ao evocar Samuel, Samuel poderia ajudar ele na predição a respeito das guerras que ele queria enfrentar os filisteus. Então, naquela época, geralmente, os mortos eram consultados para coisas desse gênero. Coisas de ordem material, coisas de ordem bélica e assim sucessivamente. Depois, em Roma, nós temos as Sibilas. Na sequência, na Gália, os druidas. Kardec nos fala lá no livro Obras Póstumas que em alguma reencarnação ele foi um druida. Na Espanha nós temos os templários, na Idade Média os magos, feiticeiros e bruxas, e com o advento do iluminismo veio os chamados médiuns. Então, todas essas épocas nós tivemos esses irmãos que nos trouxeram de alguma forma informações pertinentes ao plano espiritual. Já observando com atenção, dentro do Consolador Prometido, começa-se a ver o quê? O aprofundamento dos estudos da relação entre o céu e a terra. E nesse sentido, hoje, há muitas pesquisas. E uma delas, muito interessante, foi feita pela AME São Paulo, Associação Médica Espírita de São Paulo. Então, um grupo de médicos, resolveu pesquisar. Por quê? Como é o processo, vamos dizer assim, da mediunidade em relação à fisiologia? Então, eles estudaram 700 casos de forma muito profunda e científica. Fizeram exames laboratoriais de neuroimagem funcional, ressonância magnética, ultrassom e outros. Submeteram essas 700 pessoas a exames com a maior rigorosidade possível e chegaram a conclusões muito interessantes. Uma delas, que o fenômeno mediúnico, ele é adrenérgico, isso é, há uma liberação da adrenalina. Todo mundo sabe que a adrenalina é um hormônio responsável pela nossa estabilidade. Por exemplo, estou atravessando um trânsito e veio um carro, de repente eu me assusto e dou um pulo para trás. Essa forma de agir rapidamente, instantaneamente, vem porque é uma descarga muito grande de adrenalina e faz com que os nossos músculos se contraem instantaneamente e a gente pula para trás. Então, o fenômeno mediúnico, ele tem uma liberação muito grande de adrenalina. Ele tem um aumento da pressão arterial, ele tem um aumento da frequência cardíaca, aumenta-se a sudorese e também a palpitação. Tudo isso são fenômenos de ordem fisiológica, porque nós sabemos que a mediunidade, ela tem o seu fundamento na nossa fisiologia. Ela se fundamenta na nossa fisiologia com efeitos de ordem moral. Então, isso significa dizer que todos os que são médios ostensivos, não é porque eles são pessoas, ou sejam, elevadas espiritualmente ou não, mas são pessoas que possuem os ascendentes fisiológicos para que ocorra a mediunidade, né? Então, há um aumento de fluxo sanguíneo encefálico. Então, a grande parte do nosso sangue começa a migrar para o nosso cérebro. Há um aumento de fluxo sanguíneo renal. Quem participa aqui de reuniões mediúnicas sabe que, na maioria das vezes, quando se termina uma reunião, dá muita vontade de urinar. Então, por quê? Porque há uma concentração muito grande nessa região e, de alguma forma, o rim começa a trabalhar mais, filtra mais e nós temos então essa vontade excessiva de urinar. Há um aumento do consumo da glicose, isso significa que há uma queima de energia, isso significa que nós estamos metabolizando forças energéticas e isso nos consome. Então significa dizer que o ato mediúnico também traz cansaço de ordem física. Há um refluxo sanguíneo das extremidades da pele. Então, muitas vezes, quando a gente fala, ih, aquele cidadão é pé frio, né? Que o popular fala, não é isso? O popular fala, aquele cara não tem muita sorte, ele é um pé frio, né? E, no fundo, o dito popular tem alguma coisa a ver com a realidade. Então, geralmente, a pessoa que está obsediada, né, que dá tudo errado, é porque a sua mediunidade está sendo, de alguma maneira, assediada,
E os fenômenos mediúnicos causam, como ele está vendo aqui, a migração do sangue que sai das extremidades e vai para o centro do corpo. Isso ocasiona o chamado pé frio e a mão fria. Há uma maior atividade do hipotálamo, regulador dos processos metabólicos e atividades autônomas, responsáveis pelo controle da temperatura corporal, pelo apetite, pelo equilíbrio hídrico, pela sexualidade e emoções. Então, tudo isso que vocês acabaram de ver aqui são de ordem de pesquisas muito importantes que dá para nós já um critério a respeito da ação dos espíritos sobre nós, a chamada mediunidade. Outra coisa interessante que eles também chegaram à conclusão é que a mediunidade tem um período em que se atinge o clímax dessa ação e depois começa um rendimento negativo. Esse tempo eles estipularam em 1 hora e meia. Então, nas reuniões mediúnicas, a gente procura não ultrapassar 1 hora e meia, porque acima disso há um desgaste energético muito grande por parte do médium e a produtividade mediúnica dele começa a cair. Então, agora nós vamos começar a elencar aqui alguns nomes importantes para o Espiritismo. Nós temos o Camille Flammarion, que foi contemporâneo de Kardec, é um astrônomo francês, e ele tem um discurso muito interessante no túmulo de Kardec. E a frase que ficou conhecida é que ele fala que Kardec é o bom senso encarnado. Vocês já devem ter ouvido falar isso. Essa frase é de Camille Flammarion, que foi muito amigo de Kardec. Gustave Delay era um médico psiquiatra, que também pesquisador e fez muitas pesquisas interessantes, principalmente de ordem do magnetismo. Nós temos Charles Richer, que também já ouviram falar, que ele foi prêmio Nobel de Fisiologia, ele era médico e fisiologista, e fez um livro chamado Tratado de Metapsíquica, também muito importante para aquela época. Paul Gibier, que também era um médico psiquiatra, que também tem livros publicados, pesquisador da época, e Gabriel Delany, que era um engenheiro, e que também fez muitos estudos a respeito da ectoplasia. Então, todos essas pessoas utilizaram-se de médiuns para as suas pesquisas. Alberto de Rochas também era na verdade, ele era um coronel, né? Um militar, mas que começou a se aprofundar nos estudos e também fez livros muito importantes a respeito do hipnotismo e do magnetismo. E Leon Denis, que todos já ouviram falar, também era um filósofo e professor, também com vários livros. Todos eles, sem exceção, utilizaram-se de médiuns para suas pesquisas. E agora tem esses ingleses, né? O Arthur Conan Doyle, vocês devem conhecer algumas obras dele, obras famosas, que é o Sherlock Holmes, né? Ele foi o escritor que inventou esse personagem do Sherlock Holmes e que também se interessou pela doutrina espírita e escreveu alguns livros a respeito disso. William Crookes, ele, dentro do cenário da ciência, teve vamos dizer assim, um destaque fundamental. Ele era químico e físico. Ele descobriu o elemento tálio, né, que é um dos elementos da tabela periódica, descobriu os raios catódicos, que foi depois, alguns anos mais tarde, nas pesquisas em cima dele, é que criaram o chamado raio-x, através das pesquisas dele com os raios catódicos. Então, foi um homem importantíssimo dentro desse conceito e que, por sua vez, começou a fazer experiências com médiuns importantes da época, principalmente uma chamada Florence Cook. E o mais interessante é que esse físico, que era um ativo participante da Academia Royal de Ciências lá da Inglaterra, chegaram nele e falaram assim: olha, está surgindo aí uma doutrina muito perigosa com embusteiros e nós gostaríamos que você fosse pesquisar e colocasse esse pessoal para correr. E aí ele aceitou essa proposta e começou então a estudar o Espiritismo. Mas como ele era um cientista sério e começou a estudar de uma maneira profunda,
e percebeu que aquilo era realmente verdade. E foi a público e falou para todos que não era mentira e que aquilo era uma verdade. A partir desse momento, ele foi expulso da academia e começou a sofrer as pressões. E Alfred Russel Wallace talvez tenha sido uma das pessoas mais injustiçadas na história. Porque, na verdade, ele começou as pesquisas de evolução na mesma época que Charles Darwin, eles eram amigos particulares, só que um não sabia o que o outro estava fazendo. E Wallace, então, em determinado momento, resolve escrever para Darwin e dar os apontamentos a qual ele tinha chegado, as conclusões, para que o amigo, de alguma forma, desse a sua opinião. Então, quando Darwin recebe os escritos do Wallace, cai de costas, porque eram os mesmos que ele estava ali fazendo, sem o saber, e ele temeu que, de alguma forma, o amigo publicasse antes dele. Procurou pesquisadores em comum e todos aconselharam para que fosse publicado os dois ao mesmo tempo. Mas, infelizmente, Darwin não seguiu esse conselho e acabou publicando um ano antes as pesquisas. Então, Wallace não ficou conhecido, mas ele tinha essa mesma teoria, toda ela escrita. E depois os italianos, o César Lombroso, que também é muito conhecido porque ele era um psiquiatra, mas ele tinha estudos a respeito de perícias criminais e ele ficou muito... se sobressaiu por causa da sua teoria em relação aos criminosos. Ele teceu várias teorias que algumas caíram por terra, mas outras ainda persistem até hoje. E interessante que César Lombroso muitas vezes escreveu várias entrevistas para jornais metendo pau no espiritismo. Em determinada época, ele recebeu um convite de um amigo em comum para assistir uma sessão da Eusápia Palladino, uma médium muito famosa na época. E a partir dessas sessões, então ele percebeu que ele tinha feito bobagem, que realmente aquilo tinha uma seriedade, então se tornou-se espírita e publicou também que havia errado em seu julgamento. E Ernesto Bozano, também muito conhecido pelas suas pesquisas, principalmente em relação à psicometria. Tem um livro muito interessante dele chamado Enigmas da Psicometria. E todos eles, sem exceção, utilizaram sempre os médiuns. E esse aqui, o Zöllner. O Zöllner é alemão, né? E o Alexandre Aksakov, ele é russo. Ambos também publicaram livros muito interessantes. O Alexandre Aksakov, ele publicou um livro que chamava Um Caso de Desmaterialização. Né? Ele fazia medições, aferições a nível de experiências de colher sangue, pesar, enfim. E pegou um caso muito interessante e viu que a médium, determinada médium em transe, parte do corpo dela desaparecia. E aí depois, mais para frente, até o nosso próprio Paulo Frutuoso, que vou passar para vocês aqui, que veio no nosso seminário, ele diz textualmente que realmente o médium chega a perder peso nas sessões em que ele participava. E agora nós vamos falar a respeito dos médiuns. Né? Nós tivemos as irmãs Fox, essas crianças americanas, a Leonora Piper e o Andrew Jackson Davis, todos eles americanos e foram muito importantes, porque começaram muitos fenômenos na época em que ainda não estava, vamos dizer assim, consolidado na Europa o livro dos espíritos. As irmãs Fox começaram o processo antes, uns 8 a 9 anos antes dos fenômenos da mesa girante. Né? Então, em vista disso, elas tiveram uma importância histórica muito grande. A Linda Gazzerra e a Eusápia Palladino foram italianas, muito importantes também, porque através das suas pesquisas, e elas eram submetidas, gente, a crueldades fantásticas. Né? Elas eram amarradas, injetavam substâncias nelas, faziam com que elas sofressem dores físicas, dores psíquicas, para que, de alguma forma, fosse visto se os fenômenos eram de ordem fidedigna ou se elas estavam trapaceando.
Então, todos esses sofreram influências desses pesquisadores, alguns maldosos e outros com um interesse verdadeiro. Mas, realmente, todos sofreram. Né? A Flora S. Cook, ela foi pesquisada pelo Williams Crook. A The Esperance também foi muito importante. Esse William Stent Moses e o Daniel Douglas Home. O Daniel Douglas Home, ele foi pesquisado por Kardec em alguns momentos. Nós vamos passar um filme aí e no fim do filme, infelizmente, o narrador fala que eles não se conheciam. Mas isso é um erro. Está lá no Livro dos Médiuns e no Obras Póstumas, em que Kardec diz que várias sessões ele teve junto com o Home. O Home, de todos esses médiuns, foi considerado o mais potente. Ele fazia levitação, ele fazia fenômeno de ectoplasmia, ele desaparecia, depois aparecia em outros lugares, e muitos outros fenômenos que vocês vão ver. Tá? Essas aí são as irmãs Fox, bonitas elas, né? Na verdade, a família Fox era bem grande, eram cinco, mas duas apenas foram as que realmente importaram para os fenômenos, a Margaret e a Catherine. Tá? Todas essas duas foram muito importantes para os fenômenos. Em 11 de dezembro de 1847, uma família de origem alemã se instalou em uma modesta casa no vilarejo de Riedeswil, estado de Nova York, nos Estados Unidos. Era formada pelo Sr. John Fox, sua esposa Margaret Fox e seus filhos, entre eles as duas filhas, Kate e Margaret, como a mãe. Fenômenos interessantes passaram a acontecer na casa 2 meses depois da família chegar. Eram batidas leves, arranhões nas paredes e nos móveis. Os ruídos aumentavam cada vez mais. Na noite de 31 de março de 1848, houve uma série de sons muito fortes e contínuos. A garota Kate desafiou a força invisível a repetir com algum barulho a quantidade de palmas que ela batia. A resposta foi imediata. Margaret Fox, a mãe, fez um teste. Perguntou algo que somente ela ou algum familiar podia responder. Perguntou as idades de seus filhos. A resposta veio com exatidão. Perguntou se era um espírito que batia. 2 pancadas responderam sua pergunta. Assim, Margaret iniciou uma espécie de entrevista, onde acabou descobrindo que aquele era um espírito de um homem que foi assassinado naquela casa e que seus restos mortais estavam enterrados na adega. Através de combinação alfabética com as pancadas produzidas, chegou-se à identidade da vítima. Descobriu ainda o assassino. A família chamou os vizinhos para que estes presenciassem os fenômenos. Assim, em poucos dias, a casa passou a ser visitada por um número cada vez maior de curiosos. Na época dos fenômenos, as duas garotas, Margaret e Kate, foram afastadas de sua casa, pois suspeitavam que os fenômenos eram ligados à presença de ambas. Entretanto, os ruídos acompanharam as irmãs Fox. Em algum tempo, os fenômenos já aconteciam nas residências de outras famílias. Isso fez com que surgisse uma onda espiritualista que passou da América para a Europa, onde o terreno já estava preparado para o estudo, aliada ao desenvolvimento científico. A forma mais comum de manifestações na Europa foi a das mesas girantes, fenômeno
que chamou a atenção de filósofos como o intelectual Denizard Hippolyte Léon Rivail, futuro Allan Kardec. Então vejo a importância das irmãs Fox, né, na história do Espiritismo. Tudo começou por parte desses fenômenos que aconteceram lá em Hailesville e foi se ampliando, e logo toda a América estava muito empolgada com esses fenômenos. E a partir dali, então, isso houve repercussões e chegou na Europa. Mas elas foram, na verdade, as precursoras, né? E agora nós vamos ver um videozinho a respeito do Douglas Home. Daniel Douglas Home nasceu em 15 de março de 1833, em uma das famílias mais nobres da região de Edimburgo, na Escócia. Rapaz modesto, jamais se vangloriou por sua fortuna ou ainda de sua capacidade mediúnica, que era espantosa. Home foi um médium de manifestações e comunicações. Sob sua influência, podiam-se ouvir os mais estranhos ruídos. Corpos sólidos se moviam de um lugar para outro. Espíritos se materializavam, falavam e até mesmo abraçavam os vivos. Com apenas 6 meses, seu berço se balançava sozinho, mas sua mediunidade só foi verdadeiramente reconhecida em 1850, quando o jovem Daniel estava com 17 anos. Em 1854, mudou-se para Roma, onde converteu-se ao catolicismo. Por um ano tentou deixar o seu dom de lado, mas desistiu quando ouviu do espírito de sua mãe a mensagem de que seus poderes mediúnicos traduziam seu objetivo na Terra. Com fé em sua missão, a de provar a imortalidade da alma, ofereceu-se a estudos de pesquisadores como William Crookes, que afirmava: de todas as pessoas dotadas do poder de desenvolver essa força psíquica e que são chamados de médiuns, o Sr. Daniel é, sem dúvida, o mais extraordinário. Desencarnou em 21 de junho de 1886, tendo vivido contemporaneamente a Kardec, mas dadas ao ar livre e em plena luz do dia. Em 1919, a Academia Lombroso começou uma longa investigação sobre Mirabelli. Mais de 500 membros médicos assistiram a um total de 392 sessões com Mirabelli, todas realizadas à luz do dia ou nas salas iluminadas da sede da Academia. As sessões ofereciam um leque espantoso de fenômenos. Prolífico na escrita automática, Mirabelli produziu na presença dos pesquisadores textos em 28 línguas diferentes, todas muito além da sua instrução rudimentar. Os temas iam desde o tratado sobre planetas habitados fora do sistema solar, escrito em francês, até um sumário da guerra russo-japonesa, escrita em japonês. Além disso, Mirabelli produziu 3 páginas de hieróglifos egípcios e uma página com escrita cuneiforme em babilônico. Mirabelli tinha um talento sem igual para materializar cópias de si mesmo e de pessoas mortas. Certo dia, os representantes da Academia Lombroso ouviram a voz de uma menina. Para um participante, o Dr. Ganymede Souza, a voz trouxe à mente uma lembrança dolorosa. Aquela voz pertencia à sua filha, morta recentemente de gripe. Lutando para controlar suas emoções, o médico disse algumas palavras para a garotinha. Nisso, a figura da filha do doutor, usando trajes fúnebres, se materializou por completo diante de todos. O doutor Souza ficou estupefato. Levantando-se, deu alguns passos hesitantes em direção à menina materializada, que abraçou comovido. Com Mirabelli imóvel, tendo naquele momento os olhos completamente brancos, pai e filha falaram-se e consolaram um ao outro por quase uma hora, até que a aparição da menina se dissolveu por completo. Alguns minutos depois, Mirabelli produziu a figura de um conhecido bispo morto em naufrágio. A figura foi sedada e examinada pelos médicos, que, segundo consta nos registros dos exames feitos naquele dia, encontraram saliva,
um fluido transparente e gelado no lugar do sangue e a ausência dos pulmões. O estômago estava presente, porém o órgão emitia ruídos muito estranhos. Nem todas as manifestações de Mirabelle eram tão sólidas. Durante uma sessão, viu-se um crânio pertencente à academia lombroso flutuar, rangendo os dentes, enquanto na sua parte inferior ia se formando o restante do esqueleto espectral. Os médicos presentes seguraram-o na mão e examinaram o esqueleto durante 22 minutos, até que todos os ossos, com exceção do crânio, desapareceram sem deixar traço. Então nós temos que reparar que, na verdade, todos esses médicos contribuíram de uma forma muito importante. Esse Carlos Mirabelle, quando ele fala em escrita automática, para quem não sabe, a escrita automática é aquela que ele não toca em nada, não há uma intervenção por parte de ninguém e ali aparece algo escrito sozinho. Né? Então, o médium às vezes está até em outra sala, às vezes o papel é colocado, por exemplo, dentro de um cofre e abre-se o cofre e está ali o papel escrito. E às vezes não tem papel nenhum e o papel aparece junto com a escrita. Então esse tipo de escrita é muito importante, porque ela realmente mostra ali que não tem como, de alguma forma, aquilo ser ludibriado, né? As tábuas da lei, né, do Moisés, é dessa forma, apareceu de maneira automática. E agora nós vamos ver esse vídeo do... Durante as nossas reuniões, nós temos orientação precisa de não tocar nas entidades materializadas. Porque nós, por mais cuidado que nós tenhamos com nossos corpos, nós levamos impurezas para essas reuniões. E quando tocamos no espírito materializado, e ele se desmaterializa, esse ectoplasma contaminado com nossos fluidos pode contaminar e trazer prejuízos físicos ao médium. Então, o médium que está doando aquele ectoplasma, ele não perde aquela substância retorna para ele? Exatamente. Algumas pesquisas feitas permitiu a observação de que após a reunião havia quase perda de massa física do médium e dos presentes, daqueles que colaboram durante a sessão como uma equipe mediúnica de apoio ao médium de efeitos físicos. Então, alguma perda desse ectoplasma há? Alguma perda, mas não falaria perda, eu falaria em transformação. Porque se essas energias e se essas reuniões acontecem principalmente para atendimento de pessoas enfermas, é evidente que essa energia foi utilizada em benefício desses enfermos. Mente, o ectoplasma é expelido do médium em forma vaporosa. Se liquefaz e se plastifica, com uma característica fundamental. Essa plastificação pode ser sensível até ao pensamento. Daí a necessidade do grupo que apoia o médium nessas reuniões ser um grupo absolutamente treinado e consciente de sua responsabilidade. Porque, de acordo com o pensamento que nós adquiramos naquele momento, nós podemos trazer sérios prejuízos ao médium, como já tivemos a oportunidade de testemunhar. O despertar do médium apresentando queimaduras psíquicas e a ida dele repentinamente ao banheiro porque estava tendo uma hemorragia por via retal. Então, a responsabilidade desses grupos e no desenvolvimento desses médios é muito forte, é muito alta. A importância desses médios de efeitos físicos é em relação à compreensão que todos nós devemos ter com eles. Porque a tela búdica, que eu me referi no início, sendo nele mais fina, mais fenestrada, mais vazada, permite que aconteça com eles o que não está acontecendo conosco nesse momento. Nós não estamos sentindo o toque dos espíritos que estão à nossa volta. Mas se nós somos grandes devedores e possuidores de muitos inimigos, o médium de efeito físico mais devedor e mais possuidor de um contingente maior de inimigos é. E ele sente beliscões, ele sente arranhões, ele sente bofetadas, ele sente puxada de cabelos. Como é que nós poderíamos exercer as nossas profissões se nós constantemente estivéssemos sob essas agressões? É por isso que esses indivíduos são difíceis assim, de trato, de diálogo, estão sempre temerosos que alguma coisa lhes aconteça. Precisam ser tratados de forma especial, com muita paciência, com muito carinho.
E falta, às vezes, em alguns de nós, essa compreensão, que é decorrente da falta do estudo, da falta da leitura. Ele não vai se entregar num transe, entregar o seu corpo, que ele sabe que vai ser desmaterializado, que vai ser diminuído nas suas dimensões físicas, se ele não tiver absoluta confiança em quem está presidindo aquele trabalho. Há necessidade da presença de um grupo que compreenda todas essas responsabilidades e os perigos que representam uma reunião de materialização. Por isso é que elas são extremamente raras. Talvez nós sejamos hoje, no mundo, o único grupo onde esses fenômenos de materializações e de ectoplasmia acontecem. Porque é muito difícil nós encontrarmos um médium de efeitos físicos. É muito difícil o desenvolvimento de um médium de efeitos físicos e é muito difícil o desenvolvimento de um grupo que possa assessorar esse médium nesses trabalhos extremamente difíceis e perigosos que são as materializações. Daí, o Espírito Emmanuel, conhecido de todos nós, ter dito claramente o seguinte: só duas coisas justificam a ocorrência de fenômenos de materializações no estágio atual da nossa humanidade. Primeiro, que ele não coloca como o mais importante, a observação científica dos fenômenos. Não é o mais importante para o plano espiritual. E, em segundo, o mais importante, o atendimento de pessoas enfermas. Qualquer enfermidade, se eu pegar um paciente agora com apendicite, eu vou levar para uma reunião de materialização. Se eu pegar um paciente com uma úlcera péptica, com abscesso subcutâneo, eu vou levar para uma reunião de materialização? Claro que não, absolutamente não. Nem os espíritos vão permitir. Nós levamos dessas reuniões pacientes muito graves e que a medicina já esgotou as suas possibilidades de cura. E aí nós associamos uma medicina convencional, que é aquela ao qual o médico se dedica 6 anos de faculdade, mais 2 ou 3 anos de treinamento e aperfeiçoamento, já são quase 10 anos só de preparo a poder ter autoridade a lidar com o corpo humano. Então é importante, gente, que vocês tenham essa noção da responsabilidade do médium e do trabalho que ele exerce, meio que às vezes inconscientemente. Então, Paulo Frutuoso, como fala para vocês aí, esse médium que servia a ele acabou até desencarnando de uma maneira violenta. Então, a mediunidade em si, ela traz consigo as responsabilidades, mas também ela traz uma missão muito importante. E por isso que nós temos que, de alguma forma, sempre estar pensando positivamente para aquelas pessoas que a gente sente que elas são mais sensíveis, que aquelas emoções estão à flor da pele, porque na verdade ela tem ali aquela sensibilidade que não é um acaso. E nós vamos entender o porquê que não é um acaso essa sensibilidade. O Espírito Erasto nos fala o seguinte: que possui uma propriedade de assimilação mais ou menos desenvolvida, de magnetização mais ou menos vigorosa, que permite a nós espíritos desencarnados e encarnados pormos-nos muito pronto e facilmente em comunicação. É uma afinidade especial e ao mesmo tempo uma força de expansão particular, que lhe suprime toda a refraternidade, e estabelece entre eles e nós uma espécie de corrente, uma espécie de fusão que nos facilita as comunicações. Em suma, é essa refratariedade da matéria que se opõe ao desenvolvimento da mediunidade na maior parte dos que não são médios. Então, todos nós, quando estamos na espiritualidade e vamos trazer o nosso corpo já pré-estabelecido, a gente pede para vir com essa refratariedade maior ou menor, e que hoje isso chama-se tela búdica, né? O nome que eles dão para isso. A mediunidade favorece a passagem de energias sutis do desencarnado através de uma malha dimensional atômica do médium. Alguns autores chamam-na de tela búdica, que tem como função bloquear mais ou menos as energias da dimensão astral. Ela se localiza no limiar do duplo etérico e no perispírito. E essa nossa tela búdica, muitas vezes, ela é comprometida. Ela pode ser comprometida pelas nossas ações, por exemplo, se eu me drogo, se eu ingiro muitas substâncias alcoólicas, se eu fumo, enfim. Tudo isso faz com que essa tela vá se comprometendo e cada vez mais vai dando brechas e aberturas, e essas aberturas permitem as chamadas obsessões,
que podem ser leves, médias e até graves. Então, muitas vezes, a gente vê determinados irmãos andando na rua e falando sozinho e conversando com um poste e brigando com determinada situação, e eles estão ali como se estivessem interagindo com uma pessoa na frente deles. Então, esses, de alguma forma, perderam já toda essa proteção dessa tela, e ela rompida permite, então, uma ação muito grande por parte da espiritualidade. E os médios ostensivos, eles vêm com essa tela muito fina, como o Paulo falou. E por causa disso, então, é que eles são muito sensíveis, por causa disso eles são sempre a flor da pele, por causa disso que muitas vezes eles têm medo do nada, muitas vezes eles sentem toques, sentem arranhões, empurrões, e tudo isso causa um estresse, né? E ao mesmo tempo, lhe permite e lhe favorece uma ampla possibilidade de comunicação com o plano espiritual. Então, isso é uma responsabilidade que todos eles pedem antes de reencarnar, para exercer essa mediunidade com equilíbrio, com serenidade, com tranquilidade. Mas muitas vezes isso não acontece, porque as pessoas acabam se perdendo. E por isso, então, eu faço essa homenagem aos espíritos e aos médiuns, né? Parabéns a todos esses bravos médiuns que sustentaram o estandarte do amor e da luz, consagrados ao bem da humanidade, desbravando através das suas mediunidades a difusão de novos conhecimentos. Irmãos humildes e desconhecidos, que militam pela causa do bem e que muitas vezes são incompreendidos e perseguidos, no plano da matéria ou no espírito, algumas vezes vencidos, mas jamais derrotados. Que o Divino Mestre Jesus abençoe a todos, agora e sempre. Obrigado a todos, que Jesus nos ampare e nos ilumine em nossa caminhada.